está no Silveirismo. Como é que é do teatro? Silveirismo. Silva Betra. Sobre Rita Pereira. Silveirismo também do teatro. Sapada. Sobre Rita Pereira. O diga aí, Lili. Três mulheres. Alô? Alô? Tô falando com o gerente. Alô? Olha, meu nome é Fanny Chevilotti, tenho 24 anos. E é, olha, passa-se o seguinte, eu fui aí a Portugal do Cais de Sodré, da Rua Sintra do Porto de Lisboa. E olha, eu não sei, mas eu comi aquele bife que vocês fazem lá com aquele molinho simples que já tá na emenda e caiu-me tão mal, que eu fui para a casa de banho e deixei lá meu fio dental todo cagado. E você... E você sabe onde é que ele possa estar? Alô? Tá a perceber? Porque aquilo custou-me 50 euros, aquele fio dental, que até tinha sido a minha irmã que me ofereceu nos anos. E eu não sei... Você não encontrou um fio dental todo cagado, porque a crise era tanta que eu tinha que me evacuar na casa de banho e deixei a cueca. Não podia ir com os braços todos cagados para casa. Está a me ouvir? Alô? Você não pode falar aí com as suas meninas que limpam, que limpam aí o restaurante e a casa de banho? Alô? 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 Sim? Alô? Alô? Querido? Oi, querido. Querido, não me rejeita porque isto é muito grave, então a cueca está aí toda cagada, ainda pede aí uma infecção. Com certeza que as meninas não limparam aí atrás da sanita. Tá me ouvindo? Alô? Carolete? Querido? Eu sei que me tá a ouvir. Não precisa de se rir. Mas as coisas têm que ser ditas, ou não é? As coisas têm que ser ditas, é verdade. E é isso, custou-me 50 euros. Pelo menos, está tudo cagado. Mas se vocês mandaram fora, eu quero os meus 50 euros e comprar o que a minha irmã me deu para comprar o fio dental. Traga a fatura, então. Liga para quê? Tem que trazer a fatura. Tá bem, traga a fatura, mas eu quero as cuecas, não é? Ou vocês já mandaram as cuecas fora? Nós temos cá as cuecas, pode trazer. Não, não é para trazer, então eu esqueci da ideia das cuecas. Se tem cá as cuecas, pode ficar a trazer as cuecas. Não é para trazer as cuecas, então eu esqueci daí do fio dental aí na casa de banho. Vou lá com o meu marido. Eu fui lá, e o meu marido até entrou lá dentro para me ajudar. Foi, tá bem. A tua mãe é cá que a gente faz o dinheiro. Tá bem, mas pronto, mas é que o problema é que eu estou toda cagada. E eu ainda hoje tenho problemas de cu que só sai bosta toda hora. Só bosta. É que você não imagina, é que eu como sou francesa, eu nunca estou habituada a comer estes comérios. E então, é que isto fez-me absolutamente mal. É que eu estou com uma crise desgraçada. Então vem cá falar com a gente. Olha, como é que... Olha só, se você me comprar uma cadeira de rodas. Sim, a gente vem cá. A gente compra. Você não ouviu o meu cu a falar? É que o meu cu está todo desgraçado. Eu até tenho um cu negro. De tanta bosta que saiu. Já está aí. Você não lista? Mas olha, ia ficar assim, você fica com o meu contato. 96 470. Ai, meu.
meu cu, olha, eu nem aguento, olha, eu vou a caminho da casa de banho porque eu já não me aguento, olha, passe um bom dia, querido, muitos beijinhos, encontre-me o fio dental, ai, ai, o meu cu, eu não posso, olha, isso não é condições para estar telemóvel. Querido, um beijinho, tá bem? E eu quero o meu fio dental, que me custou os olhos da cara. Os olhos do cu. Que é pra você me pagar. E eu, então eu vou aí, entraremos em contato. Olhe, e o meu ofício é prostituta. Se, entretanto, você quiser dar uma caca comigo, é de graça. Cheio de trança.